Os cortes cobertos do Jamor receberam mais uma edição dos Campeonatos Nacionais Absoluto e em cadeira de rodas. Nos quadros absolutos sagraram-se campeões Fábio Coelho pela primeira vez e também a crónica vencedora feminina da atualidade Francisca Jorge, que conquistou o seu 6º troféu consecutivo. Olhamos então para o caminho para a final. Na primeira meia masculina, Fábio derrotou Jaime Faria por 6-1, 6-2. Acho que foi um encontro bastante bem conseguido da minha parte. Acho que executei bastante bem o plano estratégico tático para este jogo. Acho que deve ter sido dos meus melhores jogos, se não o melhor da minha carreira a nível tático. Executei bem e fico muito contente de ter conseguido sair com a vitória. Mas estavas à espera de um pouquinho mais de réplica do Jaime? Sim, eu sabia que se executasse este tipo de plano, talvez iria favorecer mais para mim e iria deixá-lo um pouco mais desconfortável. Foi o que aconteceu. De certa forma, não me surpreendo. Claro que surpreendo um pouco, se calhar, os parciais. Tornaram-se mais fácil do que foi, apesar do segundo set, agora a parte final começou a ser muito complicada. Mas, claro, eu senti que ele também ficou um pouco desconfortável com o meu jogo. Eu consegui aproveitar bem isso e depois os parciais falaram por si. Foi um jogo muito bem conseguido, Fábio. Ele teve mérito o jogo todo em ser capaz de ler bem a partida, qual era a tática para me ganhar. Executou muito bem e teve todo o mérito. O que é que se passou contigo? Foi, digamos, um jogo não muito bem conseguido. Não me preparei da melhor maneira, mas é mais uma aprendizagem e siga para o próximo. Na segunda meia-final, Francisco Rocha, de 23 anos, a estudar e a treinar no Tennessee, Estados Unidos, levou melhor sobre João António, que também com 23 anos, está já a fazer a passagem para treinador. 6-1-6-0, o resultado do encontro. Foi um bom jogo, eu senti-me bem em campo. As coisas começaram a correr bem para o meu lado no primeiro set e a partir daí comecei a ganhar algum momentum e a partir daí, pronto, joguei bem. Mas estavas à espera de mais réplica, de um jogo mais equilibrado? Sim, eu estava à espera de um jogo equilibrado. Ele é um bom jogador e tive um bom dia e as coisas começaram a correr bem para o meu lado e foi por isso que o jogo ficou um bocadinho mais desequilibrado. Joguei com um adversário muito bom. Ele está muito confiante, nota-se, dá para ver no seu jogo. Está a ir muitas vezes para a frente. Mas pronto, eu podia ter feito melhor, mas sinceramente acho que o resultado hoje iria cair para ele porque ele estava superior a mim. Ele foi superior. Mas ainda assim um resultado muito desfasado, o que é que sentes que correu menos bem para ti? Eu penso que no primeiro set eu tive muitas oportunidades para fechar jogos, mas não consegui finalizar bem. E ele também foi... ele jogou muito bem em momentos importantes do jogo. Serviu bem, break points sempre a servir muito bem. Então pronto, acho que foi isso que fez a diferença. E vamos lá então para a final masculina. Frente a frente, dois jogadores da Escola de Ténis da Maia. Fábio Coelho e Francisco Rocha. Ambos em estreia num jogo de decisão do Campeonato Absoluto. Fábio, que na segunda ronda derrotou o histórico campeão nacional Frederico Gil, confirmou na final uma irrepreensível campanha de 4 vitórias em 2 sets ao longo do torneio. Venceu Francisco Jorge por 6-4, 6-1, elevando a taça Guilherme Pinto Basto num misto de grandes emoções. Acreditar foi a base do sucesso. Estou muito contente, mas também muito emocionado. Ainda não estou em mim. Vai custar agora um bocado estes primeiros minutos, estas primeiras horas a assimilar um bocado. Mas o que posso dizer é que, apesar de estar um bocado sem palavras, estou muito contente, estou radiante mesmo. Era algo que eu, digamos, não ambicionava, não vivia obcecado por isto, mas claro que é um sonho quando se joga ténis, que é ser campeão nacional, e felizmente hoje foi o dia. Mas ronda a ronda, foste sentindo que esse objetivo estava mais perto? Sim, sem dúvida. Nunca tive um quadro muito fácil, todas as rondas foram difíceis. Fui jogando bem, sinto que foi melhorando nível de jogo para jogo e hoje, que foi importante, também joguei bastante bem e estou bastante contente. Final aqui com o Francisco, um pouco mais complicado o primeiro set? Sim, nós conhecemos bastante bem, claro que... treinamos bastantes vezes juntos lá na Maia, conhecemos muito bem um ao outro, sabemos os pontos fortes e fracos um do outro. Há sempre aquela pressão miudinho ou nervoso de uma final, ainda por cima a primeira de ambos.
Começamos bem, ele teve por cima com o serviço 4-3 e ainda teve pontos para 5-3, mas eu penso que aí tive a felicidade no sentido, tive coragem também de me atirar à luta, de ir para a frente, e foi recompensado, e acho que a partir daí eu subi muito o nível, e ele depois também se calhar não soube mais o que fazer, se calhar pode ter baixado um bocado, mas eu mantive sempre de início ao fim, acho que não dei hipótese e estou bastante contente, claro. Ele foi superior, ponto final, ele foi superior, eu tive as minhas hipóteses no primeiro set, ele depois começou a jogar um bocadinho mais inteligente que eu, e depois teve ali uma senda de jogos em que foi simplesmente superior a mim e mereceu ganhar. No primeiro set, muito mais réplica da tua parte, no segundo foste abaixo, é isso? Não, eu ali os primeiros jogos eu desconcentrei-me um bocadinho, podia ter caído para o meu lado, podia estar a ganhar 2-1 e estar 3-0 para ele, isso faz toda a diferença. Depois o 4-0 e o 5-0 ele jogou muito bem esses dois jogos, e ele começou a ganhar confiança, e quando estás a ganhar 6-4, 4-0 é mais fácil jogar do que quando estás 6-4, 4-0 abaixo, são duas situações completamente diferentes, mérito dele. Ainda assim, primeira final nacional, primeira final do absoluto para ti, o balanço desta semana? É um balanço positivo, não era assim que eu queria sair desta semana, mas tenho que olhar para o plano geral, e não estava, quando comecei a semana não estava à espera de vir à final, por isso acaba por ser um plano positivo. No torneio feminino, referência desde logo para a presença de Sofia Prazeres. 24 anos após o último dos seus 9 títulos nacionais absolutos consecutivos. Num dia especial, como adiantou a tenista veterana, Sofia perdeu na primeira ronda frente à jovem de 15 anos, Ana Lu Freitas, por duplo 6-4. Por seu lado, Francisca Jorge garantiu o acesso à final, vencendo nas meias Angelina Voloshuk, sem dificuldades de maior, com um resultado de 6-0, 6-1. A segunda meia-final não se realizou por lesão de Maria Tavares, com Matilde Jorge também a seguir para o jogo da decisão. Acho que foi um bom jogo, acho que estive sólida desde o início, acho que mantive o nível bastante alto do início ao fim do jogo, e acho que mostrei que estava cá para ganhar, e pronto, tentei apoderar-me do jogo e comandá-lo, e acho que fiz muito bem. Um resultado muito poderoso, 6-0, 6-1, foi uma meia-final simples para ti? Sim e não, acho que... eu sabia o que é que tinha que fazer, acho que eu consegui fazer bastante bem, e se calhar ela também sentiu essa, digamos, pressão em cima dela e não conseguiu jogar comigo ou, digamos, deslargar-se do resultado, mas pronto, acho que eu estive muito bem, e também desde o início marquei a minha posição, e acho que isso fez toda a diferença. Não sei, acho que não correu muito bem, podia ter jogado melhor e correr melhor. O resultado não foi o que eu estava à espera, pronto. Só que ia jogar um bocado melhor, mas estava nervosa antes do jogo. Depois, não sei, não foi muito bom para mim. O que é que te faltou? Não sei, faltou... Tinha que estar mais concentrada, acho eu, tinha que lutar mais. Não tem o suficiente, acho. A final do absoluto ainda não foi desta vez, mas é uma ideia para o futuro. Sim, espero que sim. Pronto, quero ir a uma final, no Nacional Absoluto, e vou tentar fazer isso. Pronto. Na final, e pela terceira vez depois de 2019 no Funchal e 2021 aqui mesmo no Jamor, voltam a defrontar-se as irmãs Francisca, de 22 anos, e Matilde Jorge, de 18 anos de idade. Francisca confirmou a sua condição de melhor tenista nacional da atualidade, vencendo o troféu absoluto pela sexta vez consecutiva. Com o ESA campeonato, é a terceira atleta nacional mais vitoriosa na competição entre homens e mulheres, depois dos 10 títulos de Leonor Peralta e dos 9 de Sofia Prazeres. Uma final de emoções fortes, com o resultado de 6-3, 6-1, ainda não foi desta que a irmã mais nova levou a melhor sobre a irmã mais velha. Acho que foi uma boa final, foi bem jogada. Acho que desde o início mostramos um bom nível de ambas as partes, e acho que mostrei que estava um bocadinho com mais querer para vencer hoje, e acho que isso depois também notou-se muito no decorrer do jogo, e não, acho que estou muito contente pelo meu jogo de hoje. A Matilde ainda conseguiu dar ali um pouco mais de réplica no primeiro set, mas depois no segundo? Acho que ali no início tremeu um bocadinho também, no início do segundo, acho que tentou dar a volta, mas consegui manter-me
de alguma forma positiva e aguentar-me ali dentro da pressão e depois acho que me agarrei bastante ao resultado e joguei muito bem. É um domínio avassalador da tua parte, 6 títulos, quantos mais ainda estarão para vir? Não sei, eu acho que sempre que eu jogar o Campeonato Nacional vai ser para vencer, independentemente das adversárias que me apareçam. Sem dúvida que acredito que daqui a uns anos o nível vai estar diferente, raparigas novas, eu já vou ser a veterana, mas tudo a seu tempo e que venham muitos mais. Pronto, acho que não entrei muito bem, acho que entrei um bocado nervosa e depois consegui tentar voltar ao jogo e tentar manter-me competitiva, mas pronto, ela também estava com bastante margem e estava bastante por cima do jogo e pronto, acho que foi isso ao longo todo dos dois sets. E no segundo, outra vez, entrei um bocado mal, tipo, se calhar mais confiante. Mas depois consegui também manter-me. Mas pronto, ela definitivamente estava por cima do jogo e conseguiu vencer. Mais luta no primeiro set, depois no segundo, o que é que se passou contigo? Pronto, eu acho que desacreditei um bocado no segundo set e é isso, ela estava, acho que senti que ela estava confiante, estava-se a sentir bem no campo, então teve sempre bastante margem, então mesmo que eu fizesse ali alguns jogos, nunca tive sempre muito perto, então pronto, acho que desacreditei um bocado. E vamos já para os torneios de pares. Em masculinos, os primeiros cabeças de série, Francisco Cabral e Jaime Faria, pela primeira vez juntos em competição, derrotaram os também candidatos Fábio Coelho e Frederico Gil, por 4-6, 6-3 e 11-9. Num encontro muito equilibrado, como expressa o resultado. O portuense de 25 anos de idade, Francisco Cabral, tornou-se campeão nacional absoluto de pares pela quinta vez. Foi uma final disputada, qualquer uma das duplas podia ter ganho, tanto que eles tiveram um match point, mas acho que no fim o resultado foi justo, porque acho que eu sentia que nós estávamos a ser claramente superiores, estávamos a perder um ou outro jogo nos pequenos detalhes, e acho que no fim a vitória é justa. Final dura, Jaime. Sim, sem dúvida, como se pode ver pelo resultado, 11-9 na negra. Acho que mostra o que foi o jogo. Sinto, como o Francisco disse bem, acho que tivemos bastantes break points no primeiro set, devia ter calhado para nós, não calhou. Aguentámos bem no segundo, fomos melhores no segundo e no super tie-break calhou para nós porque merecíamos. Perderam o primeiro set e depois houve necessidade de recuperar. Claro, depois de perder o primeiro set, ainda por cima numa final, ninguém quer dar uma final por perdida e fomos atrás do prejuízo. Jaime, o teu balanço também do absoluto? Sim, nos pares foi bastante positivo. Primeira vez campeão nacional de alguma coisa, portanto, fazer ao lado do Francisco é especial. Aprendi muito com ele. Nos singulares não foi tão positivo, mas há que tirar o que foi positivo, o que há para melhorar e pronto, vamos já para o próximo, que é na Tunísia. Sim, acho que fizemos um excelente jogo, acho que foi o melhor jogo que fizemos no torneio. Foi pena agora no fim que estávamos a ganhar 7-4 no match tiebreak, não é? Tivemos muito perto da vitória, tivemos um match point a 9-8, mas é assim, e esta última bola, eles disseram que foi boa, o árbitro fez aqui um erro, mas é assim, ténis é mesmo isto. Fábio, sentiste também a vitória sempre perto, imagino. Sim, o Fred disse tudo. Foi um jogo bastante bem conseguido em ambas as partes, bastante bom nível. Foi pena agora no Super, como disse bem o Fred, tivemos 7-4 com dois serviços. Foi pena que eu por acaso falhei duas bolas que, pronto, podia dar a vantagem e se calhar ficarmos perto de ganhar o encontro. Não caiu para o nosso lado, mesmo assim tivemos um match point, mas calhou para eles e esta bola foi pena, mas é o que é ténis. Faltou pouco o quê? Um ponto. Faltou um ponto. E seria, no teu caso, caso se concretizasse a vitória, uma nova vitória no absoluto, alguns aninhos depois, não é? Sim, o Fábio desafiou-me para vir aqui à luta e achei interessante, achei giro, para manter algum ritmo também nas pernas. E depois acabei por jogar singulares, perdi com o Fábio, um jogo duro no segundo set, mas agora é focar na final dele amanhã para ganhar o Campeonato Nacional. Os mais novos estão aqui a dar luta, perdeste com o Fábio na segunda ronda. Sim. Esta tua nova fase, treinador, como é que está a ser? Sim, mais do que treinador, também tenho um projeto grande agora com a própria Rackets Pro. Então, criámos a Rackets Pro Academy by Fred Gil, ou seja, fizemos aqui uma parceria entre as duas empresas e temos
temos projetos bastante grandes em mente e coisas boas estão para vir em breve. E Fábio, como é que foi jogar aqui com o Fred, como adversário e como parceiro nos pares? Sim, como adversário é sempre complicado, não é? Conhecemos bastante bem e pronto, é sempre complicado. Alguém teria que ganhar e pronto, olha, felizmente calhou para o meu lado, fico contente e amanhã tenho uma oportunidade de tentar ganhar o Nacional pela primeira vez, vou dar tudo, vou tentar. A par, já tínhamos jogado várias vezes, como ele disse bem, eu desafiei-o, gosto muito de jogar ao lado dele, ele também gosta de jogar ao meu lado, acho que fazemos uma boa, bastante boa parceria, como se viu neste jogo, e pronto, é continuar e quem sabe no futuro continuarmos de vez em quando a jogarmos aí. Nos pares femininos, Francisca e Matilde Jorge celebraram a quarta conquista em conjunto, sem sequer disputar a final frente a Lena Couto e Maria Pinto, por lesão de Maria. Já nos pares mistos, os mais experientes José Ricardo Nunes e Sara Lança venceram os jovens de 18 e 16 anos, João Mineiro e Maria Oliveira, por 4-6, 6-3 e 10-4. Refira-se que o algarvio José Nunes, com 6 troféus, é o novo recordista de pares mistos, superando os 5 títulos dos irmãos Emanuel e Tânia Couto. Foi duro, foi muito duro. A meia final já tinha sido super tie break e esta mais uma, pá, eles estavam a jogar bem e foi um jogo muito disputado, taca taca até ao final, foi muito sofrido. José, o primeiro set não conseguiram vencer e depois houve necessidade de ir recuperando. Sim, nós não entramos muito bem no primeiro set e eles entraram muito bem, fomos um bocado surpreendidos, jogam muito bem pares, eu não os conhecia completamente na vertente de pares, já tínhamos ganho uma meia final em super tie break e agora foi a final, foi completamente taco a taco, podia ter calhado para qualquer lado e estamos muito felizes de termos sido campeões nacionais de pares mistos, que era o nosso objetivo desde o início, quando nos inscrevemos. E no teu caso, jogar aqui com esta juventude toda? É um prazer, é um privilégio. Gosto de estar no meio dos jogadores mais jovens e também jogo os veteranos e sinto-me mais jovem quando estou aqui no meio dos miúdos. Há aqui miúdos com 15 anos, eu tenho 36, portanto tenho mais do dobro da idade deles e sinto-me bem no meio deles e vejo que o ténis português está a evoluir, há aqui muitos miúdos a jogarem muito bem. E é muito bom para Portugal. Bem, na minha opinião, jogámos muito bem, entramos muito bem mesmo e conseguimos ganhar os pontos importantes do primeiro set, ganhámos 6-3 primeiro set. No segundo set, no início, houve ali alguns breakpoints, não conseguimos aproveitar, eles elevaram o nível e ganharam o segundo set e pronto, no super tie break eles têm muito mais experiência que nós e ganharam. Maria, na tua opinião, o que é que faltou? Eu acho que faltou um bocadinho de experiência, os nossos adversários pronto, eu vinha com a expectativa de darmos o nosso melhor, fazermos um bom jogo e saio feliz, porque isso de facto aconteceu, pronto, saio um bocado triste, porque pronto, há sempre aquela coisa de perder, mas acho que foi um bom jogo e estou muito feliz. Mas foi uma boa experiência para os dois participar no absoluto, o teu balanço aqui da semana? Acho que foi uma semana muito positiva, eu queria dar o meu melhor, queria ganhar experiência e acho que saio deste torneio com muito, muito confiante sobre o que fiz. E tu, João? Foi uma semana muito positiva também, sinto que talvez podia ter jogado melhores singulares, mas no geral foi muito bom, para mim chegámos muito bem juntos e correu tudo muito bem. E em simultâneo também o Campeonato Nacional de Ténis em cadeira de rodas. João Coceiro, que nas meias finais levou a melhor sobre João Sanona, conquistou a final de singulares frente ao histórico Carlos Leitão, que conta com 8 títulos nacionais e 3 Masters. O gestor imobiliário de 39 anos de idade conquista finalmente o título à sua terceira final nacional. Venceu Carlos Leitão num longo encontro que terminou a 6-4, 6-7 com 5 e 6-4. Muito bem, muito feliz, acaba por ser o terminar de um ano de muito trabalho em que resulta nesta conquista que já por duas vezes me tinha escapado e que desta vez foi suada, muito suada, mas que acabou por sorrir para o meu lado. Sensação ao longo do jogo? É mixed feeling total. Diria que passou-me tudo pela cabeça, desde os momentos mais altos aos momentos mais baixos, mas realmente uma pessoa tem que manter sempre o foco e o objetivo é o que nós pretendemos alcançar e nunca desfocar disso. Justamente no segundo set, com necessidade de tie-break, foi necessário não,
não baixar os braços. Sim, exatamente, eu consegui, estive sempre atrás, consegui igualar nos 5 igual, depois conseguimos seguir a ganhar os jogos de serviço até aos 6 igual, no tie-break acabei por ir abaixo e não conseguir vencer esse set. O segundo set, mais uma vez, foi bastante intenso. Como já disse, o Carlos é 8 vezes campeão nacional e tem que se dar todo o mérito e continua a ser uma referência no ténis em cadeira de rodas em Portugal e continua a ser um osso duro de roer, e a prova disso mesmo foi este jogo. Esta análise foram dois jogadores equilibrados. O João é mais novo do que eu, tem 39 anos, eu tenho 51. Mas são sempre, nunca se sabe quem é que ganha. Incerteza nos três sets, não é? Sim, certeza nos três sets. O terceiro set correu melhor ao João, não consegui e por isso perdi. No torneio de pares, João Coceiro e João Sanona venceram Francisco Aguiar e José Sousa por 6-3, 6-2. Fomos controlando o jogo. O primeiro set foi ali mais apertado, mas tivemos sempre o jogo mais ou menos controlado. Fiquei com essa sensação. Sim, acho que o que ele diz está certo. Nós, o arranque custou um bocadinho, mas depois acabámos por embalar e acho que fizemos o nosso jogo tranquilo e pronto, e conseguimos levar de vencida a dupla do Francisco e do Sousa. Um arranque um pouco mais difícil, foi isso? Sim. O João ainda não tinha feito nenhum jogo, eu vinha de um jogo de 2 horas e meia, portanto acho que leva aqui um bocadinho a reaquecer e acho que foi isso. Bom, fizemos o possível, mas realmente eles são uma dupla um bocadinho mais forte que nós, temos que admitir isso. De qualquer maneira, já é uma honra estar na final e ser vice-campeão. José, como é que foi esta semana? Uma boa presença aqui no absoluto? Sim, sem dúvida. Nos singulares, caí contra o primeiro cabeça de série. Nos pares, chegar a uma final no absoluto é sempre bom. E também presente na competição, o Paralímpico pelo Atletismo no Rio de Janeiro, Mário Trindade. Finalista aos 100 e 400 metros. Provas onde quer voltar a estar presente nos Jogos de Paris 2024. Aos 46 anos, também resolveu experimentar o ténis. Está a ser fabulosa. É uma experiência ainda curtinha, mas bastante, bastante saborosa. Estou a gostar bastante de jogar, embora eu passe a gira e mal sei pegar na raquete, mas já vou dando umas pancadas bonitas. E estou a gostar de jogar e cada vez mais me sinto bem dentro dos cortes. A velocidade do atletismo, és velocista no atletismo, a velocidade do atletismo também ajuda aqui? Também ajuda, se bem que há muita mudança de direção, no atletismo não tenho nada disto, ando sempre praticamente em frente, e as mudanças de direção para mim são um bocado dolorosas, mas sim, ajuda o atletismo na fase do arranque, é fundamental. Resolveste alargar para o ténis, porquê? Olha, estava numa fase meia parada no atletismo, dado que não tenho pista em Viseu, surgiu-me o convite pelo professor Hugo Caiado, do Real Tennis Club, e aceitei de bom agrado e bendita a hora que ele me convidou e bendita a hora que eu aceitei. E assim foi a reportagem nos Campeonatos Nacionais Absoluto e de Ténis em Cadeira de Rodas.